Pessoal, bom dia pra vocês. Hoje é dia de organizar a feira do mês, né? Eu acordei tarde hoje, são 11 horas e pouquinho da manhã. Eu vou tomar café agora. Vocês não têm noção do estado que tá a casa, não. Tá virada. Eu vou mostrar pra vocês. Gente, vida realzona, viu? Coloquei a geladeira pra descongelar. Isso daqui é só o que tava ali dentro da geladeira. Tem coisa ali em cima ainda. O pior tá na cozinha. Vocês não têm noção. Olha aí. A feira ali em cima, ali embaixo pra guardar ainda. Aí coloquei as misturas aqui em cima pra mim ajeitar mais tarde com vocês. O estado da minha cama ali, ó. Vou dar uma organizada. Vim só falar com vocês e é isso. Ó o solzão que tá. É isso, gente. Eu vou terminar de tomar café aqui pra poder começar o vídeo, né? E é isso, vim dar bom dia pra vocês, domingão, né? Você que não é inscrito, se inscrever no canal, me segue lá no Instagram, curte, comenta e bora lá pro vídeo. I've said this a million times, you're no good for me. I should say goodbye, but your voice is my lullaby, and your kisses are something I can't deny. Is it right? Is it wrong? I don't care, it feels way too good. Is it right? Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue. Some days I say you're the one I hate, but I wake up in your bed again. Some days I say I will run away, but it's all a lie, 'cause I always stay. It's all a lie, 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 I always stay.
it feels way too good. Is it right? Is it wrong? Your lips heal me when I feel blue.
Ó, pessoal, deu tudo isso aqui de carne. Ó, pra aqui ali é a carne pra colocar no feijão, que é miúdo, né? Deu 3 porçãozinhas. Aqui também deu 3 porçõezinhas de calabresa, foram só 3, eu cortei em rodelinha pra facilitar. A linguiça também eu comprei 1 quilo, deu 3 pacotinhos, ó. Aqui é carne de guisado, aqui ó, aqui é carne de guisado, deu só pra 2. E aqui é o bacon, deu pra 2 pacotinhos. Aí ali, ó, o frango, a coxa sobrecoxa deu pra 3 pacotinhos já da sobrecoxa, ó. E a coxa deu pra 2 pacotinhos. Aí o peixe, coloquei, era 4 peixes, né? Todo limpinho já. Eu coloquei em 2 sacolinhas. Pra facilitar. E ali, e aqui fechadinho é os filezinhos de peixe, que deu pra 2 bacias. E aqui é o bife temperado, ó. Que eu resolvi colocar aqui na bacia mesmo, como foi pouco e já tava temperado, resolvi deixar aqui mesmo. Então, foi isso daqui tudo, ó, de mistura. Vamos ver se vai dar pro mês. Ah, e lembrando que faltou a carne de gado ainda, que eu vou comprar hoje ou amanhã. E é isso. Vou finalizar o vídeo com vocês e vou mostrar o valor de tudo, quanto é que deu. Vamos guardar a carne, a geladeira já tá ligada. Deixa eu mostrar pra vocês como é que ficou. Ó, ficou assim. Aqui também ficou organizadinho, ó. E agora eu vou guardar a carne. Ó, gente, ficou assim, ó. Tudo organizadinho. Ó, gente, como essa geladeira gela rápido. Tá vendo? E assim ficou organizadinho, ó. Tudo ok. Aí aqui ficou a ameixa. Aqui está tudo ok. Como vocês podem ver, tá ali no chão ainda, ó. Eu vou colocar pra cá agora.
E, gente, pega esse antes aqui, ó. Pessoal, ó, o valor da compra toda deu isso aqui, 361, mas a gente comprou outras coisas por fora, no caso deu, vamos botar aí 400 reais, tudo deu esse valor aqui. Temos um novo membro na família. Pessoal, voltando com vocês para finalizar o vídeo, já como vocês podem ver, já é tarde, a iluminação aqui já fica horrível. E eu vim finalizar o vídeo com vocês e é isso, gente. Espero que vocês tenham gostado. Quem gostou é aquele dilema, curte, comenta, compartilha, me segue aí no Instagram. E até o próximo vídeo, se Deus quiser. E tchau!